Tudo bem, pessoal? Hoje nós estamos trazendo aqui a furadeira parafusadeira da Cress 12 volts, modelo KUA 12.1. Ela é uma máquina com motor brushless, motor sem escova de carvão. Aqui tem um índice de carga de bateria. Em cima, 20 níveis de torque na função parafusar e aqui função furar. Ele é um mandril até 10 milímetros. Essa máquina já é uma máquina profissional, então quem quer ter uma máquina de uso profissional em casa para pequenas manutenções, até mesmo um profissional, uma montagem de móveis, etc., é uma máquina ideal para isso. Ela acompanha então duas baterias 12 volts 2 ampere, o carregador e acompanha a maleta. Ficou interessado, está precisando de uma parafusadeira, dê uma passadinha aqui na Corebral, fale com a gente ou acesse corebral.com.br.